Você achou que futebol no SBT ia parar na Libertadores? De jeito nenhum! Chegou a hora de ver o seu time em campo na Rede Massa. Vem aí, Campeonato Paranaense, uma cobertura histórica com jogos ao vivo para você torcer junto com a gente. Paranaense, é só aqui, na Rede Massa.